E aí, pessoal, beleza? Começando agora mais um videozinho no canal SG 1804. Pra vocês que chegam agora no canal, sejam muito bem-vindos. Tá eu e a Paliquente aqui, toda suja de poeira. A gente pegou uma estrada de terra aqui, nervosa. E é o seguinte, pessoal, vim aqui hoje em Jaboticatubas conhecer a fábrica de quadros e bicicletas Foxer. E agora, pessoal, estou pertinho da Serra de Cipó, que foi aquela expedição que eu fiz. Então eu estou partindo para lá agora encontrar com meu pai, porque meu pai está lá a trabalho. Então vou partir para lá agora, finzinho de dia, e vamos partir. Estou saindo agora, pegar uma estrada de terra, pegar um atalho aqui. E é isso, pessoal, vamos mais uma aventura aqui, SG 1804, a Paliquinha de a carretinha e a SRE. Fechou, Big Brother? Vamos que vamos! Destino na Serra do Cipó, foi onde que a gente fez a expedição, mas para simplificar, não vai ser o mesmo lugar, não. É na Serra do Cipó, mas não é o mesmo lugar. Vamos supor que, vamos pegar o mapa do Brasil e fingir que é a Serra do Cipó. O Nordeste foi o lado que eu fiz a expedição. O lado Centro-Oeste foi o lado que eu estou indo agora, só para vocês entenderem mais ou menos aí o que tá pegando. E agora pegar essa estrada de terra, 13 quilômetros, está marcando aqui no GPS. Ó. Não sei se você dá para vocês verem. MG10, 13 quilômetros. 13 quilômetros de estrada de terra aqui, pertinho. Vou devagarzinho aqui porque tá hard. E o que for acontecendo aí, eu volto com vocês. É, galera, e o dia aqui está indo embora, hein? Riozinho aqui no fundo. Pô, muita água, hein, Big Brother? E o dia está indo embora, farolzão da palha e tudo ligado. E é isso. Vamos que vamos, Deus abençoe. Agora a estrada aqui deu pra dar uma desenvolvida. Tá melhorzinha, está tão ruim assim não. Dá pra andar de quarta aí. 30 km por hora. Previsão de chegada lá é 6h20. Agora falta 3 para 6. Isso aí, Big Brother. Fala, galera, bom dia. Aonde que eu dormi? Dentro da Paliquinha. Oh, aqui dá pra dormir de boa. Bom dia. Me liga. Eu tenho 1,75 de altura. A quem está atrás de mim aqui, ó. Ela mesmo, CRF. Aqui a gente tem uns vídeos. Tranquilo. Bom dia. E aí, pai, bom dia. Bom dia, beleza? Estamos onde aqui hoje? Na estrada aqui sentido. Mas o lugar aqui é o quê? O lugar é Serra do Cipó. Uma estrada sentido C, nós estamos lá dentro. Estradinha muito perigosa, estreitinha. Depois dessa curva aqui, ó, passa só um carro. Certo? É. Carro pequeno passa dois, mas caminhão passa aí, carro passa só um. Doideira, hein? Eu dei de cara com o caminhão ali ontem, eu tive que dar ré. É porque o caminhão é pesado. Chegamos aqui no mirante da estrada, não sei como que chama isso aqui. Os paredão ali muito top aqui também, ó, as pedras. Vamos ver se a gente vai numa cachoeira que tem ali. Show, show, show. É, Big Brother. Estamos aqui na... Estamos no caminho para a cachoeira. Muita subida, muitas pedras. Uma curiosidade aqui chama Trilha dos Escravos. Creio que o que eu imagino foi os escravos que construíram isso aqui. Olha que doideira. Mas vamos que vamos. E não para de subir não, hein, Big Brother. Cachoeira viu na noite, meu pai tá morto lá embaixo. O trem sobe, véio. Sobe, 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 não chega. Brother, Big Brother, olha a cor dessa água, fi. Na câmera não vai dar pra ver, mas tá clarinho o fundo, porque as pedras são escuras, né? Olha que lugar da hora. Fazendo as filmagens aqui pra vocês, depois eu vou entrar. É, galera, dei aquela mergulhada, tranquilo. E tá gelada, gelada. Ô, pai, como é que tá a água aí? Fala pra galera. A água é clara, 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 clara.
Galera, a gente subiu lá em cima naquela pedra lá, esqueci de filmar pra vocês. A vista de cá é linda, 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 linda. Cachoeira ali, cachoeira Véu da Noiva. Cachoeira Véu da Noiva, acho que é uma das maiores cachoeiras aqui da Serra do Cipó. Muita gente lá embaixo, ó. Show, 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 água clara, limpa, limpa. E vamos lá pra baixo, a van tá ali assim mais ou menos. Ela lá. Depois de dar aquela almoçada, aquele rango, vamos ali, Big Brother. Nadar mais, vamos nadar mais. Juntamos aqui, foi o kit, viu? Olha o lugar que a gente chegou, Big Brother. A gente desceu, desceu, desceu. Você é louco. Já já estamos partindo, hein? E é isso, Big Brother. Estamos indo embora aqui da Serra do Cipó. Estou aqui gravando os stories também. E agora é hora de voltar para casa, mas 100 km aí, até chegar em BH. Final de semana de muita gravação, correria, passeios e divertimentos e tudo mais. Vamos que vamos. Conforme aí o tempo for passando aí, uns lugares da hora, eu vou filmando, positivo. Aquela pausa para abastecer, porque não estava no combinado, eu vim para cá, vim aqui de última hora. E é isso, vamos continuar aqui. Aí, primão, finzão do dia assim nessa planície, o sol já se pôs, só tá o clarão dele lá no fundo. E é isso. Lindo demais, meu pai na frente. Vamos que vamos. Já estamos aqui em Lagoa Santa, pertinho de BH, meu pai lá na frente lá. Já anoiteceu. Continuamos aqui em Big Brother. Bora. Vê não, mas a CRF tá aqui, ó. Não sei se tá dando pra ver, mas ela tá aqui. Acabei de chegar. A palha está aqui, já desengatei a carretinha, botei pra virar. E agora é cobrir a moto ali, essa semana vai ficar paradinha. E vamos que vamos. Então vem comigo que no caminho eu te explico. Bom, pessoal, antes da gente sair, pra gente pegar o carro aqui pra poder engatar a carretinha com a moto, a gente precisa conferir algumas coisas no carro. Ver como que está o estado geral do carro, dos pneus, ver a estrutura, tudo. E é o seguinte, a gente vai conferir o motor, o líquido de arrefecimento do carro, o óleo e dar uma visualizada no motor, certo? Então, vem comigo. Bom, pessoal, vamos aqui conferir o óleo e o líquido de arrefecimento, certo? A água está faltando um pouquinho para chegar no máximo, então eu vou colocar aqui só um golinho e conferir o óleo do motor. Galera, sempre quando for abrir o reservatório de líquido de arrefecimento do motor, sempre frio, demorou? Porque se você abrir quente, vai vir aquela água no seu rosto e vai queimar. Então, para completar, água desmineralizada ou aditivo, demorou? Tá bom? E sempre com o carro no plano, tanto para conferir o líquido de arrefecimento quanto o óleo do motor. Para conferir o óleo do motor, puxa a vareta, vocês pegam e limpa. Limpei a ponta da vareta. Coloco de novo. Mergulhou. Está no nível máximo. Tá vendo? Então tá bom. Aqui tem uma escala de 4 pontinhos, né? 4 listrinhas. Então está no máximo. Então tá ok. O carro não está baixando o óleo. Galera, é normal que eu troco o óleo desse carro de 5 em 5 mil. Lá para os 4.300 km rodados, ele dá uma baixadinha no óleo, mas isso é normal. Por ser um carro 2007 também, né? Então tá aqui na frente, tá tudo ok.
todos os parâmetros ok, nada de vazamento. Então, pronto para pegar a estrada. 3:30 da tarde, sexta-feira, rumo ao interior, a quem já está lá, daquele modelo, CRF 230. Então é isso, pessoal, vamos partir. Agora é pegar o trânsito aqui da cidade e depois partir para BR, certo? Vem comigo, hein? Bora, pessoal, vamos que vamos. Partiu breve, final de semana, dia das mães. E bora acelerar em 3, 2, 1. Já estamos aqui na estrada de terra. Vamos na casa do meu primo. Tô com a carretinha aqui. Estrada de terra tá só o creme do milho. Vamos que vamos. Choveu aqui. Não tem poeira. Bom demais. Bom, turma, acabei de chegar. Agora são 10 horas da noite, agora é descansar, tirar um cochilo aqui e até amanhã, hein, Big Brother. Fui!